Olá, eu sou o Lucas Bukili, escritor e mediador de leituras, e hoje, através do projeto Amores e Desamores, a Família na Literatura, eu selecionei o conto O Menino de Água, escrito pelo escritor angolano naturalizado português Walter Ogumay, e está presente nesse livro, Contos de Cães e Maus Lobos, publicado pela editora Biblioteca Azul. Walter Ogumay é um escritor que eu tenho bastante afeição, tem uma vasta leitura sobre a obra dele, é um escritor publicado com frequência no Brasil. Ele vem de uma tradição de publicações de romances, um escritor bastante premiado, muito lido na América Latina, visita com frequência o nosso país, e agora ele inaugura no Brasil Contos de Cães e Maus Lobos, que é o primeiro livro de contos editado por uma editora brasileira. Eu selecionei esse conto, O Menino de Água, vou ler com vocês e na sequência eu justifico um pouco da minha escolha. O Menino de Água. O menino nadou para depois de uma onda grande e não voltou. A mãe estendeu as mãos na água buscando seu corpo diluído. Julgava ela que o filho se diluíra como um cubo de açúcar incapaz de adocicar o mar. Jurou que o buscaria sempre. Haveria de o reconhecer, nem que ele se tornasse ínfimo. Saberia dele escondido na mais insignificante gota de água. Jurava. Se o menino estivesse por perto, ela nunca o ignoraria. Nadou ao fim do mar, à boca dos tubarões, dentro do vazio das baleias, sob as barrigas cegas dos barcos, no pensamento dos peixes e nas suas costas, entre as areias, atrás das pedras e debaixo. Buscou na cintilação quando a luz entrava água dentro, fazendo de tudo um cristal gigante. Podia ser que o filho fosse agora uma estrela e só soubesse brilhar. A mãe olhava o brilho como se o brilho estivesse também a observar. Esperava e, de todo modo, ficaria para sempre a esperar. Nunca secava o corpo porque a água era agora o seu menino. Molhava-se. Estendia as mãos em redor como radares aflitos por um abraço e imaginava que a criança fazia as ondas. Talvez as ondas fossem um modo de falar. E ela, ondulava, sentia as marés como a respiração do mundo a caminho. Sentia que o tempo todo era deslocação e viagem. Era como sabia que a demora lhe criava uma distância insuportável, como se o planeta inteiro fosse constantemente para outro lugar, como se o planeta inteiro estivesse a ir embora e ela precisasse de agir com urgência. Ela também achava que o seu corpo a secar era uma partida contínua do filho. Quando sentia a roupa e a pele seca, dizia: partiu. Como se o filho levantasse do colo, de dormir no seu peito, como era costume. O menino evaporava talvez para observar as coisas desde as nuvens. A mãe ficava sozinha. Fechava-se em casa a recordar. Pensava que o corpo do mar era o corpo do filho, sem distinção. O amargo do sal nunca enganaria perante a falta dos beijos, a nostalgia dos beijos e a delicadeza da sua criança. Ela nadava dentro do filho. Era por causa disso que se estendia e só então acalmava. Uma vez, a mãe encheu de água um enorme jarro que levou para casa sem tornar. Fitou-o perplexa. Resplandecia na luz da tarde igual uma lâmpada líquida ou uma estrela guardada. Cuidadosamente, abraçou o jarro e longamente o acarinhou. Era então um lugar do seu filho. Depois, a mãe afundou um soldadinho para que a água pudesse brincar. Ela disse: brinca, filho. A água quietou-se. Talvez o menino apenas brilhasse para brincar. A cada dia, assim repetiu até que a casa inteira fosse o mar. O mar em vidros puros, transparentes, através dos quais ela o vigiava e expunha ao sol. Afundava lobos e carrinhos de corrida, super-heróis e dinossauros. Flutuava neles barquinhos de papel e afundava mais soldadinhos.
um exército de brinquedos que na transparência dos vidros também esperava. E a mãe percrustava o bulício das águas ou a maior cintilação para saber se o menino estava a comunicar. Circulava igualmente aquática, bailarina cautelosa por entre os vidros sagrados, e eles evaporavam lentamente, como se lentamente, sem que o percebesse ou confessasse, a mãe se vingasse ao matar o mar. Haveria de o ver evaporar jarro a jarro, o tamanho de um menino pequeno até o infinito. Amaria e culparia o mar até o infinito. É um conto muito bonito. Gosto muito desse conto, é um conto curto. Eu acho que o Walter condensa de uma maneira profundamente poética uma revolta pela perda, né? Uma mãe que não admite essa violência que o mundo causa quando, por algum motivo, esse mundo rouba a presença do seu filho, a presença física, né? Porque a gente percebe a presença desse filho permanentemente dentro da casa, simbolicamente, através das metáforas que ela escolhe. No conto, se a gente lê essa história de uma maneira mais literal, a gente imagina a morte de um menino afogado, provavelmente. Mas a gente pode também pensar nas inúmeras outras metáforas que essa morte pode simbolizar. E quando essa mãe vai até o mar e se depara com a boca de tubarões, com a barriga dos barcos, isso tudo também podem ser metáforas de outras perdas e de outras lutas que tantas mães fazem em busca das suas perdas, das suas crias. A gente sabe, por exemplo, no nosso país, a quantidade de mães negras que perdem os seus filhos para mares violentos, mares que inclusive representam muitas vezes a força do Estado, dentro dessa ideia de necropolítica que a gente vive. Mas enfim, mais do que possíveis metáforas que esse conto me provoca, acho que me chama muita atenção essa revolta por uma possível violência da vida. E eu, como leitor e como humano, eu também me deparo às vezes com isso. Eu também penso que às vezes a vida é violenta demais, injusta demais, ignorante demais, trágica demais, que de alguma maneira provoca dores desproporcionais às almas humanas, aos corações humanos, né? E eu acho lindo o que ela faz quando ela recolhe a água do mar num jarro e deixa esse jarro presente dentro de casa e vai afundando os brinquedos para que o menino brinque, e o brilho da água, de alguma maneira, ela busca no brilho da água comunicação com esse filho perdido. E mais ainda, eu acho que daí de uma potência ainda mais significante para mim, ela pensar que o mar, o oceano, diante daquela imensidão, ela ainda acreditar que retirando jarro a jarro, esperando esse jarro evaporar, ela um dia secaria o mar, da mesma forma que o mar a secou quando retirou o filho da presença da vida dela, né? São metáforas lindíssimas, eu acho que eu nunca vou saber que experiência é essa da maternidade, e muito menos da perda de um filho, né? Mas eu acho que esse conto, de alguma maneira, me convida a experienciar isso, pelo esse lugar que a literatura tem de nos causar empatia, né? Esse deslocamento que a gente faz à vida do outro. E fazendo um paralelo rápido a esse conto, que é a perda, né, de um filho, eu fico pensando numa poesia que a escritora Adriana Barreto Almeida fez, dentro desse livro chamado Todo Laço é Feito de Areia. Eu vou ler para vocês a poesia chamada Mãe que Morre. De todas as coisas que perdi com a maternidade e que mais me dilata em dor, é o direito à minha própria morte. Uma mãe não morre ilesa. Uma mãe não morre inteira. Uma mãe que morre sabe o tamanho da sua traição. Uma mãe que morre tem em seu último sussurro, mesmo que nunca dito, um pedido de perdão. É lindo. Acho que é esse contraponto, né? De um lado você tem aqui esse filho que morre, essa mãe que seca por essa morte antinatural, do ponto de vista do que se espera, né, da história da biologia humana, de que os filhos vão embora depois dos pais. Por outro lado, se a gente tem essa expectativa de que naturalmente
Se bem que essa ideia de natural não existe, né? Mas que naturalmente se espera que os pais, as mães, morram antes dos seus filhos. Apesar disso, Adriano nos traz essa imagem, né? Dessa mãe que não é capaz de morrer ilesa e que ainda assim carrega consigo esse perdão não dito por ter abandonado. Então, acho que qualquer perda, quando se diz respeito de uma mãe para um filho, qualquer perda é irreparável e profundamente dolorosa e que causa essa secura, né? Em quem fica. Amores e desamores é isso. É um projeto que vem nos convidar para essas imagens, para a gente refletir sobre elas, para a gente vivenciar, experienciar essas relações de família, mas através desse viés tão importante, tão necessário para a condição humana, que é a literatura, né? O quanto que a literatura nos humaniza, nos traz a consciência sobre as nossas próprias dores, as nossas próprias perdas. É isso. Quem tiver vontade de ler, Contos de Cães e Maus Lobos, Walter Ugumai, Editora Biblioteca Azul. Boa leitura para vocês.